todos conhecem, né? Isso aí. Então, minhas irmãs, meus amigos, vamos... um tema que eu acho que é de interesse de todos nós na época atual: as tensões emocionais, que muita gente não consegue se libertar, porque ela é fruto, a raiz das tensões, muitas vezes, está na ansiedade. E a ansiedade, ela tem o viés principal da ansiedade: ou a pessoa se preocupa com o futuro, ou se fica presa ao passado. É aquela ansiedade inútil. Por exemplo, eu tive um amigo que ele, todas as vezes que ele me encontrava, ele comentava a valorização. Ele era muito afeito a acompanhar o mercado financeiro, e ele tinha comprado umas ações da Petrobras, não foi agora não, foi lá para trás. E ele se lamentou, porque ele achava, em princípio, que deveria comprar do Banco do Brasil, mas comprou da Petrobras. Então ele ficava comparando: ah, do Banco do Brasil deu mais lucro, olha só. E ele ficava se martirizando, fazendo aqueles cálculos, dizendo: olha quanto eu perdi. Ele não perdeu, ele deixou de ganhar. Mas ele ficava preso àquilo, é um masoquismo, não é? É igual, tem, por exemplo, as nossas irmãs, muitas vezes elas não falam, mas elas pensam: puxa vida, depois de um tempo de casado, né, porque ninguém é perfeito, né, acaba casando, né? Ah, se eu tivesse casado com fulano e não com esse traste. Quer dizer, e ficam preocupadas com aquilo, não vai mudar o processo. Então é isso. Então, a ansiedade é um problema muito sério. Mas nós vamos ver aqui o que os benfeitores falam, né? Emmanuel, no livro Companheiros, que é um livro que a gente deve ter, tem aí na livraria, um livro pequeno, de páginas de Emmanuel, ele diz assim: insegurança, conflito, frustração, tristeza, desânimo, cólera, olha quanto sentimento negativo, inconformidade e apreensão com outros estados negativos da alma espancam sutilmente o corpo físico, abrindo campo a moléstias de etiologia obscura. Quer dizer, espancam o corpo físico sem que a gente se dê conta. A força de se repetir inconstantemente, dilapidando o cosmo orgânico, né? Então, às vezes a gente fica triste porque perdeu um parente, ou porque, enfim, perdeu um negócio. Eu conheci uma pessoa que o cachorro dela morreu, ela chorava mais que se fosse um humano, um filho. Então, a tristeza momentânea é natural. Agora, o que não é bom é a tristeza sistemática. Nós alimentarmos a tristeza sistemática. Por exemplo, a irritação é natural, a gente se irrita por uma coisa ou outra, né? Quer dizer, tinha um casal, marido e mulher, e eles não se falavam na hora do café da manhã. E ele partia o pão, aquele pão francês crocante, né, torrado, né? Ele partia o pão, tirava o miolo e dava o miolo para a mulher. A mulher aceitava de boa mente, e ele pensava: eu estou casado há 30 anos, meu sonho era comer o miolo. E ela, quando recebia o miolo, não dizia nada, mas pensava: eu estou casada há 30 anos, meu sonho é comer a casca. Quer dizer, entendeu? Então era um problema de comunicação que não existia, que podia perfeitamente, não é? Quer dizer, então é. Então, às vezes, nós somos inclinados, como nós falamos, à tristeza sistemática.
O desânimo nos visita constantemente, sem falar nos ataques de irritação surda, de cólera, quando as coisas não correm bem. Então, uma moça chorando sem razão aparente, consequência, ela entrou no campo da obsessão. Ela se tornou uma criatura obsidiada, porque ela chorava sem razão aparente. Bom, então a repetição constante desses sentimentos negativos, aqui é porque já escrevi, o pincel é duro, então a letra sai fina, olha. O que é que ela acarreta? Moléstias fantasmas, quer dizer, que não estavam na nossa programação. Nós é que chamamos, em razão do nosso, da nossa emoção negativa. Moléstias fantasmas por consequências não programadas. Problemas artificiais, que não são problemas a rigor, que não eram problemas para a gente enfrentar. É que nós criamos, porque tem gente... O que André Luiz diz? Solucionado um problema, aguardai outro. Porque aqui... E a solução do problema, gente, está dentro do problema. É só a gente ter habilidade para ver isso, né? E agressão física e espiritual. Quer dizer, então a agressão física... Quer dizer, o sentimento negativo sistematicamente alimentado leva à agressão física... E, por consequência, desencarnamos antes da hora. E aí nós vamos lamentar do lado de lá. Teve um rapaz, ele era contador, e ele, no tempo que o ar refrigerado era raro, muito caro, ele tinha um ventilador em cima dele. E ele tinha uma calva acentuada, e ele tinha um chamado estupim curto, entendeu? Ele estava lá atarantado nas suas contas, quando uma mosca veio, pousou na sua testa, ele deu um tapa, né? A mosca foi, voltou, pousou de novo na sua testa. Eu acho que era uma mosca obsessora, ou tinha alguma coisa a ver com obsessores. Porque ela voltou na terceira vez, ele deu um murro tão grande na testa, irritado que ele ficou, que ele atingiu uma artéria importante... Muito sangue, desencarnou. Quando ele saiu da perturbação, daquela perturbação, que ele encontrou o mentor espiritual, ele era um homem de bem, aí tomou consciência do estado dele, ele lamentou, e o mentor disse, olha, você saiu do corpo 8 anos antes do tempo que deveria sair. O que eu faço agora? Bom, nós estivemos... Enquanto você dormia aí na perturbação, olhando, a única coisa que você pode fazer é ficar num hospital aqui trabalhando. Mas eu era contador, eu não fui enfermeiro. Não, você vai ficar nos leitos, daqueles leitos coletivos, 8 anos espantando moscas, que foi o motivo da sua queda, né? Quer dizer, então eu iria ficar 8 anos como desencarnado espantando moscas, né? Por os 8 anos que ele deveria ficar, né? Então Belmiro Braga, poeta, disse, pobre do irmão que se deixa dia a dia reclamar, pois de gota a gota a queixa envenena até matar. Então não tem o que se queixar. E porque hoje a reencarnação está difícil, gente. Vocês já repararam que está nascendo muito gêmeo? Está nascendo muito gêmeo. Sabe por quê? Porque as mulheres estão preferindo criar cachorro e do que ter filho. Então ficou mais difícil o retorno à Terra. E aqueles cachorros caros, né? Ingleses, todos cheios de nome, né? É um objeto de consumo. Elas estão preferindo do que ter filhos. Então, qual é o primeiro passo se desejamos sair do estado depressivo da tensão emocional? Qual é o primeiro passo? O trabalho é um grande passo, mas antes do trabalho a gente tem que ter um comportamento para a gente chegar aqui. É esse aqui, ó, a aceitação. Nós temos que aceitar a vida que nós temos. Tem que aceitar a mulher que tem que aceitar o homem que tem, o marido, enfim, tem que aceitar o emprego. Vocês acham que a reencarnação erra o endereço? Não erra o endereço. Ninguém reencarnou errado, não.
A gente reencarna na família certa, no lugar certo, com o corpo certo, no bairro certo e por aí afora. Então a aceitação é o primeiro passo. E Emmanuel fala que mais de 60%, repito, mais de 60% dos nossos problemas serão resolvidos se nós aceitarmos a vida que temos. A aceitação. Olha aí o remédio, né? A mãe de um médium conhecido viu um filho triste, parado, perguntou: algum problema, meu filho? Ele balançou com a cabeça afirmativamente. Tem solução? Baixou com a cabeça, balançou afirmativamente. Então, por que essa tristeza? Ou então, não tem solução? Se não tem solução, deixa para lá. O que não tem remédio, remediado está. O ensino de Jesus qual foi? Quem quiser vir após mim, tome a sua cruz e siga-me. Jesus não tira a cruz de ninguém, não tira. Ele alivia e ajuda a carregar a cruz. Mas a cruz não tira. E a dor, segundo Leon Denis, é uma lei de equilíbrio e educação. Então é aceitação. Eu repito sempre isso aqui, eu atendi uma senhora aqui no atendimento fraterno. Ela chegou para mim e falou assim: meu senhor, eu estou 15 anos na depressão. Eu falei, pensei, meu Deus do céu, um problemão vem aí, né? Qual o seu problema, minha senhora? Eu moro em Jacarepaguá há 15 anos e odeio Jacarepaguá. Logo a mim, que amo Jacarepaguá. Quer dizer, o que eu ia dizer para ela, né? Ela odeia Jacarepaguá, a vida deu um limão na sua mão, ela tem que fazer uma limonada, em vez de chupar o limão sem açúcar, não é? Então é isso que a gente tem que mais ou menos ver, né? Então, uma coisa que a gente pode fazer para diminuir esses estados aqui, vamos ver uma coisa simples que a gente pode fazer para diminuir esses estados de ansiedade, de tristeza crônica. Eu só conheci uma pessoa que ganhou dinheiro com a tristeza. Olha só, ganhou dinheiro. Tanto é que ele incorporou ao seu nome o adjetivo tristeza. Niltinho Tristeza, ele fez aquele samba: tristeza, por favor, vá embora. Eu não vou cantar porque eu desafino até em parabéns para você. Então não convém, não é, Angelina, eu cantar. Então ele fez, só ele, eu não conheço mais ninguém que tenha ganho dinheiro com tristeza. Então, gente, o que é que... Vamos cantar para espantar a tristeza. Eu vou dar um exemplo marcante. O que é que disse o ditado popular? Quem canta, os seus males espanta. Então é isso, cantar. Olha, Maria foi visitar os cristãos que aguardavam um martírio nos cárceres do Esquilino. Ela aproximou-se de uma jovem e sussurrou aos seus ouvidos: filha, tenhamos bom ânimo, canta, convertamos as nossas dores em alegrias para o céu. E cantou, e todo mundo cantou, e a coisa mudou muito, né? O Chico uma vez estava psicografando, rapaz ainda, e tinha uma vizinha, Raimunda, que ela cantava alto, era parede e meia, e porque nós, esses médios não tiveram facilidade, não. Um dia chegou um senhor lá e perguntou: onde é a casa de Chico Xavier, hein? Aí um moço, sentado numa cadeira, no bar, disse assim: olha, tu vai por aqui, a rua mais feia de Pedro Leopoldo, tu entra, e a casa mais feia é a casa dele. E o homem mais feio, de camiseta e tamanco na porta, é o Chico Xavier. E ele acertou, porque ele chegou lá, o Chico Xavier, estrábico, né, aquela coisa. Então, ele acertou direitinho. Então, o Chico estava psicografando, e uma senhora cantava a plenos pulmões, Dona Raimunda. Ele foi lá e pediu: Raimunda, faz o favor, canta baixinho, porque está atrapalhando a minha concentração na psicografia. E ela concordou, mas quando chegou em casa, cantou a pleno pulmão. Era só o que faltava, você me fazer calar para ouvir os seus demônios, para poder se concentrar.
porque ela era evangélica, e ela cantou mais alto ainda, e o Chico aí aprendeu. Olha, a música tem tanto poder que André Luiz chegou num lugar quando ele estava tratando de uns obsidiados e sugeriu colocar Beethoven na vitrola. Aliás, foi o mentor. Gente, o ambiente, as vibrações mudaram muito cantando. E olha, vocês não têm ideia do valor que o coral apresenta quando toca aqui as vibrações. Tanto é que esse pessoal do coral não toma passe, nem precisa de passe, só um ou outro. Olha, tem uma música que esse homem velho, esse homem triste, não é por aí afora. Eu sempre falo com a Angelina tocar, mas ela esquece, mas ela uma vez por ano, duas vezes, ela toca sempre essa música. Não, ela toca de vez em quando. O Chico falou que quando essa música é tocada, cria vibrações receptivas e os benfeitores trazem espíritos sofredores que estão inclinados a serem tratados e enviados para outros planos. Então eles se fortalecem com as emissões dessas vibrações. Olha aí, gente, é passe, é terapêutico essa música. Eu, se fosse a Angelina, eu tocava todo dia. Todo dia eu tocava essa música. Bom, então, gente, vamos ver quanta coisa boa a gente pode fazer para espantar a depressão, para espantar o desânimo. Bom, relacionar conquistas e os momentos felizes em nossas vidas. Todo mundo teve uma conquista, não é? A gente, o primeiro namorado, a primeira namorada, não é? A gente acha, ah, meu Deus, achei a princesa encantada, achei o príncipe encantado. É aquela felicidade, não é? E outras, o primeiro emprego, a saúde, quanta coisa a gente tem para exaltar e agradecer a Deus, né? Então, porque é da natureza humana a gente se fixar no lado negativo das coisas. Tem gente assim, né? Eu tenho uma cunhada que ela, o marido entrou e a uns 3 metros, que é isso, fulano? Que fio de cabelo louro é esse que você traz no paletó? E ela viu. E alguma colega que naturalmente abraçou ele, ficou aquele fio de cabelo louro. Se ela tiver, alguém tiver na blusa, um defeito, qualquer coisa, ela olha e vai direitinho naquele defeito. No entanto, na garagem da casa dela, às vezes ela esquece que a pilastra muda de lugar e, ó, bate com o paralama do carro na pilastra. Eu falo, fulana, você não lembra que a pilastra se movimenta? Tenha calma quando for dar marcha ré. Então a gente só dá valor, gente, quando a gente perde, não é? Quando a gente perde, né? Olha só, relacionamos algumas, a bênção do corpo físico. Gente, tem desencarnado que tem inveja da gente, sabia? Tem inveja, ah, lá vai o encarnado, eu queria tanto estar no lugar dele. Sabe quem é que tem inveja da gente? É o reencarnado, o desencarnado culpado, porque ele lá não tem sossego, o relógio não anda, o tempo para e ele não dorme, ele fica o tempo todo com a cena do delito, da culpa junto a ele. Então ele quer reencarnar para ter uma coisa que é uma bênção do corpo: esquecimento. Não é isso? Alguém lembra aí de um delito que tenha cometido na última encadernação? Sou uma menina de 8 anos que falou: na próxima encadernação eu quero vir loura de olhos azuis. Encadernação. E o meu neto, quando ele foi na primeira aula de evangelização, todo animado, ele disse: olha, eu quero vir médio evidente no futuro, quando crescer, quero ser médio evidente. Onde é que eu estava? Minha palestra é decorada, vocês sabem, né? Eu vou ter que começar de novo. Até umas 5h30, 6 horas, né? Não tem problema, hoje é sexta, né? Então, gente, o pão humilde sobre a mesa, quanta gente suou para fazer esse pão, não é? Enfrentou clima, chuva, para colher o trigo, para plantar o trigo, e a gente come o pão e reclama. O padeiro acordou de madrugada
para fazer o pão enquanto a gente está dormindo, o abençoado aconchego do lar, o carinho dos filhos, os anos de saúde que nós tivemos, quanta coisa boa para lembrarmos e agradecer. São bênçãos somente lembradas quando a gente perde normalmente. Olha, você já viu algum puxador de enxada com depressão? Eu não vi. Não conheço nenhum com depressão. E eu vi uma vez um rapaz na cidade, quando a gente estava distribuindo a sopa, no inverno, com 17 anos, ele sorriu, os olhos dele brilharam, ele disse: olha, eu estou muito alegre porque amanhã é meu aniversário. Eu me perguntei, como é que pode a criatura ficar alegre por ser o seu aniversário, morando na rua? Porque, gente, o espírito dele naturalmente botou para fora, porque fica impresso no nosso perispírito, quando vamos reencarnar, a bênção do esquecimento. Naturalmente, algum delito, algum desconforto que ele estava passando antes de reencarnar e que com a reencarnação ele esqueceu, ele deixou para lá, né? E quem tiver, então, assim, meio depressivo, vá num hospital público, numa enfermaria pública, conversar com uma pessoa daquela que os parentes abandonaram, largaram para lá, e aí nós vamos ver que nós somos efetivamente milionários. Não é muitos deles abandonados. Então eu falei em cantar. Nós podemos cantar, não é? E nós podemos também, olha, são alguns procedimentos para espantarmos esses sentimentos negativos, né? Alguma atividade física, não é? Tem gente que, olha, acorda, uma amiga minha era muito pessimista, olha, tem uma nuvenzinha no horizonte, ah, meu Deus do céu, que dia! Tem gente que reclama, né? Que chefe mal-humorado, que trabalho subalterno, esquece que tem 13 milhões de desempregados, esquece que só no Rio de Janeiro são mais de 3 milhões e meio de desempregados, sonhando com um chefe mal-humorado e com um emprego subalterno, para terem um emprego. Então, gente, vamos pensar nisso tudo que a gente pode fazer, uma atividade física. Então essa amiga, ela olha, vê o tempo, está ruim, lembra do chefe, lembra daquilo tudo, senta no sofá, liga aquele canal de meditação transcendental chamado televisão e liga lá e bota, né, por exemplo, no Vale a Pena Ver de Novo, Fátima Bernardes e RJTV, e vai seguindo a trilha até o final, até os últimos programas. Eu não vejo televisão não, viu, gente? A minha mulher que conta, que fala isso, né? É. Olha, a gente pode fazer tanta coisa, gente. Sabe o que eu vi um homem fazer? Olha que bonito. Profissional de pagar promessa. Ele ganha dinheiro para andar até Aparecida, aquilo tudo, alguns quilômetros, né? Então ele cobra, olha que são as religiões da perfeição, que não exigem nada das pessoas. Por isso que o espiritismo é difícil. Uma amiga minha, bem posta, disse: olha, eu adoro o espiritismo, mas esse negócio de reforma íntima, eu não vai comigo. Porque a pessoa, em vez de fazer a penitência, paga. O homem ganhou R$2.500 para ir a Aparecida, a pé. Ele é profissional. Todo ano ele ganha dinheiro aqui no Círio de Nazaré, no Pará, pagando, fazendo a procissão pelos outros, não é? Teve um que falou: olha, a confissão era isso, a pena, era dar 5 voltas no quarteirão. Ele chamou um amigo para ir com ele, chamou um táxi, aí ele se ajoelhou no táxi. Aí, pô, vem cá, você não tinha que andar? Não, eu não disse como é que ia. Eu me ajoelhei no táxi, eu vou fazer as 5 voltas no quarteirão, entendeu? É. Quantos irmãos com ideias geniais na cabeça, gente, que não passam para o papel? O trabalho aproxima as pessoas.
Vejam as turmas de costura dos centros de evangelização, de sopra fraterna, quantas amizades se constroem. E olha, não importa que às vezes, não é o caso daqui não, viu gente? Não é o caso daqui não, repito, é de outros centros. É, por exemplo, tem um povo da costura que forma uma panelinha. E se for entrar uma costureira nova, eles não recebem bem. Não é aqui não, viu? É lá fora, no outro centro. Mas não importa, tem uma amiga que veio, fingiu que não estava sabendo de nada, até que eles a aceitaram. Na equipe de costura. Tem outros na equipe da sopa que não precisa não. Como não precisa? Deixa. O Rodrigues Ferreira, que foi o precursor do atendimento fraterno no Brasil, sabe o que ele fazia para arrumar trabalho para os trabalhadores? Ele mandava uma equipe tirar os botões dos ternos recebidos. A segunda equipe, porque tinha mais trabalhador do que trabalho, a segunda equipe colocava os botões no terno, e a terceira equipe lavava os ternos, e a quarta equipe passava, olha só. E todo mundo ganhava com isso, todo mundo ganhava. Então as pessoas acham que não podem fazer nada, né? Uma pesquisa na Universidade da Califórnia, de 10 a 10 anos, com 2.700 voluntários. Qual foi o objetivo? Pesquisar até onde ia a influência do trabalho gratuito em favor das comunidades na saúde da pessoa, dos trabalhadores. Resultado, a taxa de falecimento nos que não trabalhavam nas áreas de assistência, igrejas, instituições, associações comunitárias, era 2 vezes mais alta do que naqueles que trabalhavam. Outra verificação, as mulheres compareciam com um índice bem menor nessa pesquisa de falecimento. Por quê? Que elas compareciam com menor índice? Quem acertar, a Mayra paga o lanche ali fora. Por que que as mulheres compareciam mais? Menos nos padecimentos. E alongavam mais o tempo de vida. Sim, mas trabalhavam mais porque são mais sensíveis, têm mais sensibilidade. Por isso que elas vão para as igrejas, para os centros espíritas. Eu acho que se depender das mulheres, Omar, eu estou eleito depois dessa, não é? Mas é isso, elas são mais receptivas a esse tipo de trabalho, estão mais empenhadas em ajudar. Não é? Então, gente, o labor, a movimentação em qualquer lugar. Aliás, eu recebi aqui no WhatsApp um vídeo interessante. Uma pesquisa feita durante 75 anos. Com 2.000 e poucas pessoas. Então, aqueles mais longevos, que viviam mais, estavam beirando os 100 anos de idade. Tinham vida social, vida associativa e tinham algum trabalho no campo do bem. Porque, gente, nós somos gregários, Deus nos fez para viver em conjunto. Ninguém, o solitário pode ver, é diferente. O solitário é uma criatura diferente, é uma criatura estranha, pode ver. Porque a natureza é amar. A natureza, e para amar a gente tem que estar em contato com as pessoas. A gente tem que aprender inclusive os contrários, para a gente saber como é que faz. Um homem entrou naquela fila, aliás é a fila que eu entro, no banco do Jesus está chamando, e deu bom dia ao homem, o último homem da fila. Ele falou, bom dia, porque eu não lhe conheço. Ainda assim, bom dia. Aí ele retrucou. E ainda por cima é sem vergonha. Aí ele disse, ainda que sem vergonha, bom dia. Aí o outro desabou. Começou a falar que ele estava muito doído, porque a mulher dele estava no hospital, estava à morte, e ele amava muito, ele não tinha religião, não sabia como fazer. Gente, o homem conversou com ele, levou ele para o centro espírita, ele tornou um espírito. Olha só, gente, um bom dia repetido salvou praticamente uma vida. Não tem preço isso, não é? Então, olha, e tem sobrevida, sabia?
Toda, porque Deus é amor. Deus é o Espiritismo é a doutrina do aperfeiçoamento e não do castigo, do não pode. É a doutrina da responsabilidade e que não quer adeptos constrangidos. O Espiritismo quer adeptos convictos. Jesus falou para Pedro: quando te converteres, confirma teus irmãos. Gente, Pedro viu os principais fenômenos em 3 anos feitos por Jesus e não estava convertido, estava convencido. Todos nós aqui, a rigor, devemos estar convencidos, mas não quer dizer que estamos convertidos. Esse é o nosso grande desafio. E Pedro, então, tanto é que depois dessa palavra de Jesus para Pedro, ele negou Jesus 3 vezes. Depois ele se converteu, a gente sabe disso, né? Então, gente, caridade se concebe por angélico alvará. Quem auxilia, recebe acreditando que dá. Agora, se a gente colocar um tempero na nossa atividade física, vamos ver que tempero é esse. Olha aqui, gente. Se a gente colocar alegria naquilo que faz, ninguém nos segura. A gente vai virar santo. Não agora, mas talvez em umas centenas de reencarnações, a gente acaba virando santo. Não é? Então, a alegria, gente, deve ser um dever na nossa vida. Não é muito mais leve viver alegre do que viver rancoroso? Não é? De mau humor com a vida? O Chico falava: olha, a alegria é defesa do médium, por causa das vibrações de dolorosas que os obsessores, os espíritos sofredores enviam. Então o médium deve ser alegre, entendeu? Já imaginaram o candidato à perfeição entregando a sopa com a maior cara emburrada? Não vai dar certo. Zangado não só assusta, como afasta os clientes. Olha só, é tão importante a alegria, a simpatia. Olha o que o poeta falou: caridade no azedume, pelo sim ou pelo não, tem 9 laços com o Cristo e 1 com a obsessão. Você pode fazer 9 vezes entregar a sopa rindo, mas se entregar de cara barrada, abriu a porta para a obsessão chegar. E eles estão olhando a gente, eles estão observando a gente do lado de lá, esperando um passo em falso nosso. Ouvi dizer que nos céus, onde a alegria passeia, não há santos com neurose, nem anjos com cara feia. Então, gente, vamos fazer um exercíciozinho. Mas antes disso, para reforçar o exercício que nós vamos fazer, eu vou ler também outra pesquisa, que o americano adora pesquisa, né? 10 estudantes foram examinados enquanto assistiam um filme alegre, uma comédia. Constatou-se um aumento dos glóbulos brancos no sangue, responsável pela maior taxa de defesa do organismo contra infecções e doenças. Então, gente, rir é remédio. É remédio para todos nós. E não para por aí. Constatou-se também que o ato de rir aumenta o nível de endorfina, substância natural que, produzida no cérebro, alivia a dor. Então, gente, é claro que a gente não vai sair daqui rindo à toa. Ah, quem está rindo de quê? Não, roubaram meu carro, não tinha seguro. Está rindo de quê? Não, eu fui mandado embora ontem do emprego, sem aviso prévio. Não vamos rir disso, né? Mas vamos. Emmanuel diz, olha, no livro Paciência: se tens o hábito de trancar a face, isso não te pode auxiliar positivamente em ponto algum. Se te sabes doente, o retrato da inconformação que estampas no rosto é motivo para a distância do concurso fraterno. As pessoas fogem. Já viu? Os antipáticos, de mau humor, de cara feia, a gente vai para outra calçada. Eu, pelo menos, vou para outra calçada, porque atrasa. O pessimista atrasa a vida da gente. Eu pulo de calçada. Não, ele atrasa.
A gente fica um pouquinho para ajudar, mas viu que não dá para ajudar, a gente muda de calçada. Olha, se você quer, com as mulheres agora, viu, as mulheres, se você quer ser feliz, aprenda agora mais esta. Usamos 60 músculos para franzir nossa testa, para sorrir, no entanto, só 16 são usados. E olha, 60 músculos, gente, ó, para ajeitar, para alinhar, tá caro. As plásticas estão pela, como é, pelo, a cara da morte, né, como diz, pela hora da morte, como se dizia. Era do seu tempo, né, esse ditado, né, eu ouvi falar, né. Então, gente, vamos treinar, pela manhã no espelho, vamos treinar a rir, treinar, quem tem dificuldade. Vamos fazer o seguinte, vamos dar um riso agora, uma gargalhada, vamos treinar. Angelina, você que tem um riso solto, começa aí. Angelina tem um riso solto. Vamos rir, todo mundo rir, vamos rir, vamos rir, vamos, todo mundo, gente, vamos dar uma gargalhada, todos vão sair daqui melhores, vamos, dá gargalhada, pode rir, gente, não tem problema não, vai sair daqui, ó, relaxado, é melhor do que antidepressivo, gente, é melhor do que remédio para dormir, nós vamos chegar em casa relaxados, soltos, não é? Porque, olha, quem sabe quem é que gosta de gente zangada e de mau humor? Obsessor, adora. Olha, obsessor adora a gente, ó. Olha só o elenco de pessoas que o obsessor adora. Deprimida, preguiçosa, pessimista, de mal com a vida, eles adoram. Agora, já aquele que está sempre rindo, trabalhando, coisa, tão longe, estão na outra calçada. Então, gente, o homem que deita e diz ai, e ao levantar-se diz upa, está doente ou carrega obsessor na garupa, disse Leandro Gomes de Barros. É verdade, Angelina. Ó, médium com triste, isso é constatado, médium triste, ou ele está com fome ou está com obsessão, uma das duas, não é? Eu fui uma vez em Uberaba, e encontrei uma senhora, e eu já contei isso aqui, mas teve gente que não está aqui hoje que não ouviu. Eu encontrei uma senhora que tinha recebido a quinta mensagem do filho pelo Chico. Já imaginaram, gente? É luxo, não é não? Receber 5 mensagens do filho pelo Chico. Ela não ria. E o Chico, eu vi, botou no papel: vá a Sacramento, procure a Igorina Cunha, que era campeã do otimismo e do trabalho, com 2 muletas, andava, sabe Deus como. E ela, o Chico, quando era o caso, era mais grave, mandava procurar a Igorina Cunha, em Sacramento. Aí ela foi. Ela estava de preto, sem brinco, sem enfeite nenhum, sem ruge, nada. Sem batom. Aí Igorina, eu ouvi, fala: ô, minha filha, muda esse vestido, bota um vestido alegre. E se pinta, ela tinha 2 filhos ainda, jovens. Fica de bem com a vida. E ela séria, eu digo: meu Deus do céu, o que é que a gente pode fazer para fazer essa mulher rir? Eu pensei, né? Aí eu contei aquela anedota do papagaio espírita, que eu vi o Chico contar, eu vi, lá em Uberaba. Quem já conhece vai rir de novo, porque é boa, e quem não conhece vai rir pela primeira vez. Um casal de jovens espíritas, tinha um papagaio, e o papagaio, de tanto ouvir culto no lar e leitura do evangelho, passes, aquilo tudo, preces, ele ficou versado no evangelho, o papagaio dominava o evangelho. Aí o casal teve que se mudar, deixou o papagaio no apartamento, entrou um casal materialista, e eles brigavam muito, e quando brigavam, o papagaio dizia: espíritos do bem, acudi. Estamos diante da obsessão. Doutor Bezerra, uma coitadinha, uma andorinha só, coitado, não fazia verão, não é? Aí um dia a briga aumentou, a moça jogou uma jarra em cima do marido, o rapaz abaixou o papagaio, eu acho que ele era carioca, esperto aqui da Taquara, quando ele viu a jarra se aproximando dele, ele abaixou, ela espatifou na parede, e ele olhou e disse: é, se eu não fosse médium vidente, eu teria desencarnado. Gente, ela não sorriu, ela só mostrou a gengiva.
Tem gente assim, não adianta. Ela não, só mostrou a gengiva. Aí eu vi que eu, não sei, que eu era desajeitado para contar a piada, não contei mais nada. Mas então é isso, gente. Vamos. A mulher foi ao médico com o marido e o marido examinou ele. O médico examinou ele detidamente, depois mandou ele ficar na sala de espera, chamou ela, se a senhora quiser que ele tenha uma sobrevida, trata ele bem. Trata ele bem, deixa ele ir para o futebol, que ela reclamava, deixa ele ir para a cervejinha com os amigos, e sim, faça as vontades dele para ter uma sobrevida de pelo menos uns 15 anos. Se a senhora fizer isso, vai ter uma sobrevida. Aí tá, aí foram embora. Quando chegou no carro, ele todo curioso, minha filha, o que, que o médico falou? Ah, o médico falou que você vai morrer. Quer botar água aqui? Então é saber como fala, não é, gente? O casal brigou, e a gente tem que ter habilidade para sair da briga. O casal brigou, e a primeira punição quando brigam é não se falar, já reparou? Briga é, não se fala, ficam sem se falar, é uma punição. E eles não se falaram, aí o marido escreveu num papel, me acorde amanhã 6:30 que eu tenho que ir trabalhar. Ele acordou 9 horas da manhã. Quando ele ia gritar, ele olhou atrás do bilhete que ele tinha deixado, estava escrito assim, acorde, são 6:30. É a punição. Então, gente, rir é o melhor remédio. O afeto humano viceja, às vezes até uma brigazinha é um sal, é um temperozinho, senão fica muito monótono, né? Então, uma brigazinha bem vista, porque depois da briga, né, aí vem o amor, vem aquela, não é, aquele carinho. A gente se conhece, a Angelina conhece bem, né, Angelina? O afeto humano viceja com muita luta a transpor, mas por estranho que seja, a briga renova o amor. Quem falou foi o Silvio Fontoura, pela psicografia do Chico, não fui eu não. Não, mas renova, quando as pessoas se amam. Então, nós estamos terminando, viu? Aí eu escutei aquele pensamento surdo, graças a Deus, está terminando. Olha, porque hoje, gente, ser espírita é fácil. Uma médium disse, não, Gilberto, ser espírita hoje é uma dificuldade. É difícil, eu digo difícil não é pelas dificuldades, é pelas facilidades. É que 250 canais de televisão, não é? É aquilo, o idoso faz bem três coisas na vida. Duas eu faço, uma eu, graças a Deus, não faço. Mas normalmente ele faz três coisas na vida: rezar, contar a casa e reclamar. Então ele não tem sono, ele vai para o sofá e fica zapeando aqueles canais, todo mundo vê nada. Chega, como é, meu filho, gostou do filme? Ah, nada, só tinha filme ruim. Ele não parou para ver um minuto um filme. Então, gente, vamos aproveitar a oportunidade da vida. Hoje é fácil, hoje é ser espírita, é difícil ser espírita por causa das facilidades que a gente encontra e não as dificuldades. Antigamente tinha que botar um nome no livro, porque ia para a delegacia, os primeiros espíritas. E no tempo de Jesus a coisa era difícil. Para encerrar, contarei uma passagem que Hilário Silva contou de Jesus e Pedro em caminho. Eles estavam vindo, voltando para Cafarnaum, depois de um dia de muito trabalho, e Pedro notou que Jesus estava cansado, aí disse, Senhor, vamos parar numa estalagem, num lugar aí adequado. Vira uma luz, uma casa, Pedro se aproximou, veio um homem atender, de cara feia, olhando para os dois. O que, é que vocês querem? Não, nós queremos pernoitar, estamos cansados. Ó, tem um salão lá atrás com alguns almofadões, se vocês quiserem podem ficar lá. Quando Pedro e Jesus entraram, no salão, viram que os homens estavam jogando brinquedos ali, como se fosse um clube daquela região.
Aí Pedro colocou Jesus no canto e ficou na frente dos almofadões. E 5 minutos depois, eles dormiam profundamente, uma voz se fez ouvir lá no salão. Vem cá, mas a gente não sabe que tipo de gente está abrigando. Pelo tipo deles, pela veste, devem ser malfeitores. O que, que vocês sugerem? Um deles falou, olha, vamos dar uma reprimenda para eles verem onde eles estão, né? Aí foram lá, acordaram Pedro, que estava na frente. Pedro veio, não sabendo por quê, colocaram Pedro no salão e deram 10 bastonadas na canela de Pedro, com aquele bastão igual gordo e grande da polícia americana. Pedro voltou com as canelas vermelhas e reclamou com Jesus, contou a Jesus o que houve, né? Jesus falou, pois é, Pedro, você serviu, nós trabalhamos na cura o dia inteiro, e no entanto, agora você apanhou. Por hora é o que o Senhor destina aos meus seguidores. Aí Jesus carinhosamente colocou Pedro no canto e ficou na frente dos almofadões. Quando se ouviu uma outra voz, mas vem cá, só um dos malfeitores apanha aquele que está no fundo. Aí foram lá, apanharam Pedro de novo. Botaram na frente mais 10 bastonadas. Pedro voltou com as canelas escalavradas, vermelhas, entendendo cada vez menos, resmungando, contou para Jesus e Jesus disse, pois é, Pedro, você trabalhou, serviu e, no entanto, apanhou. Aí Pedro olhou com um olhar estranho para Jesus e falou, mestre, talvez seja por isso que tendes poucos seguidores. Gente, vamos cantar a vida, vamos exaltar o amor, vamos exaltar a gratidão de estarmos no corpo físico, porque se nós fizermos isso, fizermos a parte que nos compete, não precisa querer fazer mais do que pode, basta fazer aquilo que pode. Nós, quando chegarmos do lado de lá, como disse Edmundo Xavier de Barros, nós vamos cantar a vida, porque, gente, aqui é uma bênção, da forma que for, seja um corpo deprimido, mutilado, seja o corpo que for, seja na família que for, é uma bênção, porque tem uma pergunta no Livro dos Espíritos, que foi Kardec perguntou, as penas e os gozos que o espírito sente após a morte são mais intensas? E os espíritos responderam, 1000 vezes mais intensas. 1000 vezes mais intensas. Então, gente, esquece o lado do resgate penoso. Vamos ver a alegria 1000 vezes aumentada. A alegria, por exemplo, que o Gilson apresenta aqui, quase sempre, em quase todas as reuniões, é indefinível. Vocês já imaginaram ser recebido pela nossa mãe, pelo nosso pai, pelo mentor que a gente não conhece, mas que é mentor, não lembra? Já imaginaram, gente? Aí nós vamos cantar a vida. Aí nós vamos dizer, nem a paz, nem o fim. A vida. A vida apenas. Foi tudo que encontrei e é tudo que me espera. O ouro, a fama, o prazer e as ilusões terrenas são lodo, fumo e cinza ao fundo da cratera. Esvaiu-se a vaidade, os júbilos e as penas. A alegria que exalta e a dor que regenera, em cenário diverso aprimorando as cenas, continuam, porém, vibrando em outras esferas. Morte, desvenda a terra os planos que descobres. Fala da tua luz aos mais vis e aos mais nobres. Renova o coração do mundo impenitente. E dizem ao homem sem Deus, nos círculos escuros, que além do gelo atroz que te reveste os muros, a vida, sempre a vida eternamente. Muito obrigado, muita paz.